foi? O que que deu em mim, hein? Eu vou entrar nesse clube! Eu vou entrar. Obrigado. Encerrar oficialmente de hoje de forma positiva. E é a primeira vez que eu vou fazer um poema. Bem, só tenho que tirar o máximo de proveito das minhas circunstâncias, tenho certeza que a sorte seria pra mim. Eu acho que isso começou a escrita de um poema hoje à noite. Vou fazer um poema. Pode escrever um poema. Escolha as palavras que você acha que seu membro favorito irá gostar. Algo bom talvez aconteça com o que mais gosta do seu poema. Eu quero fazer a rota do Matsuki. Reservada. Ah, não, caiu na Yuri. Nossa, caiu na Yuri também. Chocolate. Isso aí. Assumiu, pinta, jogos, tudo. Determinado. Estranho. Nossa! Calor, amor, batom, retrato, ira. Droga! Eu devia ficar um fossil, brincar. Não. Dor. Contrariamente, você vai ficar sem sofrimento. Universo vivo se estrutura vazio. Feriado, sozinho. Escrevam. O que é isso? Medo. Raiva. Kawaii. Nervosa, cena. Junto, cobertor. Agonizante. Explodir. Bonitinha. Droga! Meias.
Eu colhia filosofias pendentes. Agora o último poema. Desajustada. Não, é do senhor. Leia. Jornada, melancolia. Pelo menos caiu na umas pouquinhas caiu da Natsuki. Bem, eu estou de volta ao Clube de Literatura. Fui o último a chegar, então elas já devem estar todos conversando. Obrigado por manter sua promessa, Dobby. Espero que isso não esteja te sobrecarregando. Mas depois que mergulhei de cabeça na literatura, você não está acostumado com isso. Ah, dá um tempo, como se me merece uma foto. Sabe, se você...